Livro Natureza. Olá, turminha! Vamos para a nossa atividade lúdica sobre o meio ambiente? Quem aí gostou de confeccionar o livro Natureza? Foi uma semana muito divertida, não é mesmo, turminha? Confeccionamos essa página da semente do girassol com coração, essa parte da avezinha, essa parte do peixinho, da plantinha, e hoje iremos confeccionar o mundinho. Utilizamos vários tipos de pintura, de arte. Foi uma semana muito divertida. Vocês descobriram que dá para fazer vários tipos de pintura, não é mesmo, turminha? Não é só com lápis, não. Então, com a rolha, com a esponja, com o recorte. Então, dá para fazer muita coisa. Hoje, turminha, iremos confeccionar essa página aqui, ó. A página 5 e nossa última página para encerrarmos o livrinho. Vamos ler a nossa estrofe? Eu só tenho este mundo para morar e crescer. Se eu não cuido deste mundo, onde é que eu vou viver? Se eu não cuido do meio ambiente, turminha, aonde vamos viver? Não temos lugar para viver. Então temos que cuidar muito do nosso mundinho. Turminha, vocês irão precisar de tinta guache azul, verde, 2 cotonetes. A tia Raquel já mandou anteriormente em outro momento. Quem não tiver em casa pode fazer com o dedinho. Cola e essa imagem do mundinho. No primeiro momento, turminha, vocês vão recortar em volta e colar, passar pouca cola e colar o nosso mundinho bem aqui, ó. Vocês vão deixar secar um pouquinho. Turminha, vai passar um pouquinho para fora, mas não tem problema. Turminha, essa parte aqui, ó, são os países. Aqui é o nosso Brasil. Então, essas partes aqui iremos pintar de verde. Vocês irão pegar o cotonete, colocar aqui dentro e pintar apenas essa parte, turminha, ó. Molha pouco para não sair para fora. Olha que legal, turminha. É pintura com cotonete. Vocês desenvolvem a coordenação motora fina. Movimento de pinça, que é muito importante. Quem quiser usar outro lado, pode, ou se não, pegar outro cotonete. Agora eu vou pegar o azul. O azul, turminha, eu vou pintar essa parte aqui que são os oceanos, a parte da água, por isso que é azul. Olha que bacana, turminha. Aí vocês vão deixar secar, não é mesmo? Para depois observar a pintura de vocês, como que ficou linda. Vocês podem pôr várias bolinhas. Olha que lindo que ficou, turminha. Muito legal, não é mesmo? Vocês gostaram, turminha? Essa foi a nossa última página do nosso livrinho, turminha. Espero que vocês tenham gostado. Aguardo a foto de vocês. Combinado?